E eu fico muito feliz, sabe com o quê? Eu pensei assim, poxa, eu mergulhei dentro de um caldo de música brasileira, né? E eu percebi o quanto eu me pertencia a isso, né? Sendo o tal do roqueiro, não sei o quê. E eu podendo navegar em várias áreas, né? Você vai pegar o Benito de Paula, depois pegar o Newton César, depois pegar a Bolha, depois pegar o Macalé, o Walter Franco também, que é outro, que foi downgradeadíssimo, né? Eu fiz duas do Walter. E do Terço, Adormeceu, é linda, uma música maravilhosa. Então, olha só o universo, o Belchior. É, quantos que a gente estava aqui falando assim? O Belchior, você gravou qual? A Hora do Almoço. Esse é outro que também ficou. Porra, olha quantos que a gente viu, praticamente todos aí, né? E cara, a Ana Canhas, ela veio aqui. Ela está muito impressionada com a força da obra do Belchior. Mas sabe o que é? Porque você não tem acesso. Quando você tem, assim, ah, aquele fulano esquisitão que está ali. Não é? Porque aí já põe o esquisitão, é maluco.